Olá, pessoal, ligado aí na TV Interior. Estamos aqui na estreia do programa Ensaio. E logo aqui no primeiro programa, estamos aqui nos estúdios da Banda Sarau, a qual eu faço parte também. E a gente está aqui para conhecer um pouco da história, dos bastidores, de como que funciona um ensaio de uma banda, o preparatório do repertório, dessa coisa toda. Conhecer a história dos músicos aqui da banda, do Guilherme, que eu já vou apresentando aqui a vocês, o Fabrício, o Jôber e o André Guimarães aqui, que é o fundador, inclusive, da Banda Sarau. Então, para começar o papo aqui, eu vou jogar já pro Guilherme, para ele dizer um pouquinho da história dele na música, como é que ele veio parar aqui na Sarau. Guilherme, conta pra gente aí, como é que você veio parar na Banda Sarau? Ué, eu acho que depois, o único membro remanescente, né, da original da banda é o André, mas eu acho que eu sou o mais velho de todo mundo aqui. Mais velho de banda, né, com exceção do André, porque o Jôber veio pra banda depois que já tinha vindo, o Fabrício veio pra banda depois que já tinha vindo. E eu vim a convite do André com 13, 14 anos de idade, que já tinha, tocava numa outra banda em Cordeiro, né, de Vital, com a banda, né, de molecada, onde o Fabrício tocava com a gente também. E surgiu a ideia de vir pra cá, eu com 13, 14 anos, e os outros bem mais velhos, com 18, 19, 20. Pois é, André, né, conseguiu uma autorização aí com seu pai pra vir, não teve não? Foi quase isso, foi lá em casa pedir meu pai e minha mãe pra vir, porque deixar um moleque de 14, 15 anos rodar a estrada foi bem legal. Mas assim, quando você chegou aqui na Banda Sarau, o que que a Banda Sarau tava fazendo de música no momento? Assim, você veio pra compor que tipo de repertório, o que que a Banda Sarau estava fazendo naquela época? Na verdade, tinha uma demanda por banda de baile durante muito tempo, né? Era no começo dos anos 90, mais ou menos. A gente tá falando de 89, 90, 91, né? A gente tinha na região que muito baile. Aqueles bailes que começavam 11 da noite e acabavam 5 horas da manhã. Sim. Então, tocávamos de tudo. Já toquei, né, de música da Bahia, forró, já fizemos muito carnaval junto. Mas assim, vou te dizer que a Sarau foi uma grande escola para principalmente essa questão do que a gente vai falar muito sobre ensaio, né? De se dedicar, sim, ouvir as músicas com calma, em ouvir as minuciosidades do que podia fazer, o que cada um podia trazer de melhor para a banda, de testar vocais à vontade, testar timbres e tal. Isso foi uma escola, sim, bem bacana. Legal. Eu mesmo vim para Sarau em 2004. Eu já vim com uma certa experiência de banda de baile também, mas essa acuidade com os detalhes e tal, a gente não tinha muita referência. Chegando aqui, o André se ligava nesses detalhes todos, sempre no comando ali da... das músicas, do controle do repertório, e isso ajudou muito. E tem aquela frase, né, de que de médico e louco, todo mundo tem um pouco. A gente já tem um médico na banda aqui que por detalhista por essência, né? Então, exatamente, assim, a banda não podia fluir para outro caminho, senão tentar tocar as coisas da melhor maneira possível. Bom, né? Legal saber um pouquinho da sua história. Fabrício, Guilherme, passa o microfone para Fabrício. Fala pra gente aí como é que você veio parar aqui na Banda Sarau, como é que começou a sua vida musical, o que que foi a Sarau para você, mais ou menos o Guilherme. Bom, eu não vou falar o ano para omitir minha idade. Sei. Entendeu? Mas um pouquinho depois de Guilherme, foi a mesma situação, tocava na Energia Vital. A André foi lá em Cordeiro, me resgatou através do Jôber, né? E é o que Guilherme falou, a Sarau, eu não entendo a Sarau como uma banda, que é uma escola. A gente aprende música, aprende coisa da vida, né? Companheirismo. E eu já saí da Sarau, retornei umas duas ou três vezes. E... é o que André fala, aqui a gente busca, com toda humildade, né, com todo respeito às outras bandas, mas a gente busca a excelência. Então por isso que tem essa coisa de ensaiar muito. Às vezes muita gente pergunta, poxa, vocês ensaiam tanto e não tocam, mas é o que a gente gosta de fazer, né? É, exatamente. A gente gosta de pegar uma música que é maluquice, tirar aquela música... E com muita dificuldade a gente fica aí escutando, tira a música. E às vezes 5 ou 6 ensaios pra música ficar redonda. É, pra música ficar redonda, e isso que dá prazer pra gente vir pra cá, tomar um vinho e ensaiar e depois conversar sobre a vida, sobre música, né? E isso, a nossa felicidade é essa. É isso daí, é a nossa felicidade estar aqui ensaiando e fazendo música de bom gosto, né? Ô Jôber, vamos lá. Como é que é? Pô, fala pra gente. Tem que falar tudo. É, falar tudo vai entregar, tudo, né? Não, porque entregar vai ficar idade, muito aí. Longo se você contar tudo. Porque eu não, André sim. Talvez sim, né? Eu não. A gente sabe que o André é o mais velho, né? Isso. Nós sabemos aqui. Mas isso. Conta pra gente. Muita gente já conhece a história do Jôber como um baterista aí na região. Mas você chegou na Sarau aí, acho que foi o segundo baterista da Sarau, não foi isso? Foi, eu vim pra substituir o Totó. Finado Totó, um grande amigo, né? E eu cheguei na Sarau
final dos anos 80, acho que 89, 90, né, André? E foi bacana, né? É como vocês já falaram, sarau é uma escola. Eu tive na sarau, saí, depois fui para outras bandas, mas retornei agora, né? O maior prazer. Mas sarau, o aprendizado da banda sarau, sempre levo comigo. Isso anda comigo, né? Anda no meu coração e anda na minha carreira profissional. Então, a gente estava conversando antes aqui nos bastidores, aqui antes de começar a gravação do programa, e saiu vários assuntos aqui, entre eles o seguinte, até que eu abordei com o Guilherme aqui antes de a gente começar. Como é que a sarau chegou no repertório que ela está fazendo hoje? Porque, como o Guilherme falou, as bandas passaram por esses momentos de fazer baile, então a gente, em tese, se prostituiu para poder fazer o dinheiro, né? Todo mundo tinha que fazer um dinheirinho para construir a vida, inclusive você ainda vive de música até hoje. Todos nós aqui, os outros, ainda tem outras carreiras, assim, vamos dizer, e a gente segue esse caminho. Mas você veio lá desde o início, tocou em várias bandas, Reza Forte, Los Gringos, etc., Arsenal e tantas outras. Depois você fala mais pra frente um pouquinho dessas bandas que você tocou. Tocou até nas bandas que já parou, né? Tocou até Guaraci de Almeida, Chacrinha, não, né? Não. Mas aí vamos lá. O que acontece? Como é que você pode dizer pra gente aqui, quer dizer, eu sou parte integrante da banda também, mas eu queria ver de você, assim, o que você pode dizer, o que culminou o repertório da sarau tá hoje dessa maneira, essencialmente rock and roll, e essencialmente aquele rock and roll que todos querem escutar quando vão assistir um show da sarau. A sarau surgiu numa época, como o Guilherme frisou, né, Fabrício, época dos bailes. Existiam grandes bandas de baile no Rio de Janeiro, né, não só o Los Gringos da nossa região, tinha no Rio, né, tinha Via Brasil, Super Bacana, Painel, várias bandas, né, Rosana, Casa Nova, e assim foi. E outras bandas de outros estados também que vinham para cá. E isso passou a ser uma referência para a gente. E nós tivemos, né, também músicos experientes que tiveram suas passagens aqui na sarau, né, e acabou influenciando. E nós entramos no mercado do baile, que até então, para ter uma projeção musical, você tinha que acompanhar esse pessoal, não é? Então a sarau fez muito baile, bons bailes. E até hoje, né, você conversa com qualquer músico, eles vão falar que o baile ainda é a maior escola. E a sarau pegou isso. Essa grande escola que é hoje, dá-se por esse início, né? E aí foi, com o passar dos anos, a coisa foi mudando, principalmente aqui no Rio de Janeiro, né? E nessa guerra aí dos produtores, né, agora de outros estilos, né, o que era proibido hoje é moda, enfim. E a sarau, a satisfação da sarau foi fazer boa música, o rock, né, e a gente, isso acabou favorecendo, que aos poucos a sarau foi se encaixando, foi encaixando no trilho certo, foi caminhando onde que nós conseguimos hoje, a gente consegue ser uma referência. Eu digo não só aqui na nossa região, mas no estado do Rio, porque são poucas bandas que fazem esse trabalho, né? Dá muito trabalho, experiência, né? Tempo. A gente tem que dar tempo ao tempo para poder. Pois chegar, é, aqui nos, né? nos bastidores, aqui, antes de começar o programa ensaio, a gente conversava e a banda Sarau, que já está lá para chegar aos seus 30 anos de. André é dessa de época, formação. Eu sou mais novo. O que acontece? A gente chegou a uma conclusão, e sobretudo depois da minha vinda, eu vim para cá em 2004, de que a sarau de, vamos dizer assim, de 2011 para cá, a gente veio homeopaticamente conseguindo fazer o repertório ele ficar eclético, mas essencialmente rock and roll, assim. Então a gente veio ainda tocando as coisas comerciais que estavam na televisão e etc., mas trazendo para o gosto pessoal. A gente toca hoje o repertório, as músicas que o Guilherme quer tocar, as músicas que o Fabrício quer tocar, que você quer tocar, que o André quer tocar, que a Michelle, cabe ressaltar que a Michelle não está presente hoje, é a nossa vocalista feminina da banda, ela não está presente porque ela tem um compromisso excepcional, não pôde estar presente com a gente aqui hoje, mas a gente vem
construindo esse repertório essencialmente rock and roll e agradando bastante, né, Guilherme, nos últimos tempos por conta disso, não é? É, eu particularmente, assim, o tempo que eu fiquei, né, que eu saí de Cordeiro, depois morei em Niterói e voltei pra cá de novo, eu tive a oportunidade de assistir alguns shows da Sarau, mais especialmente quando aqueles da exposição da Tenda Cultural e tal. É, o que a gente, pelo menos a minha interpretação, eu não sei se eles comungam da mesma interpretação minha, é que a gente, a banda, a Sarau, como outras bandas também, passam por fases. A gente já falou das fases de baile, depois, sim, né? Sim. A gente vem por fases diferentes, com épocas com rock um pouco mais evidente, outros um pouco com outro estilo de música mais evidente. Job, né, citou aqui hoje, a gente está com um mercado que não era exatamente o que a gente curte ouvir, mas a gente sabe o que está permeado por aí, né? Do chamado sertanejo universitário, forró. Claro, com tudo a gente se aprende. Tudo que a gente tocou de música que eventualmente a gente não gostava, hoje serviu de aprendizado pra gente. Mas eu acho o grande barato é não parar. Né? É não parar em todos os sentidos, não parar de ouvir músicas novas, de buscar, sim, músicas novas, de buscar contextos diferentes. Eu já vi shows da Sarau um pouco mais pesados, vi outros com rock um pouco mais leve, mas ainda assim com consistência musical. Eu acho mesmo, esse é o grande barato, é não parar, né? Buscar sempre renovação, seja de repertório, renovação de estilo mesmo. Vamos para esse ano que vem botar umas coisinhas diferentes, né? Buscar bandas diferentes ou tentar uma sonoridade um pouquinho mais invocada. Isso aqui eu acho que é um grande barato. Para mim é curioso estar falando, porque eu estou apresentando um programa ensaio e sou integrante da banda que está sendo a primeira entrevistada no programa. Então, é curiosíssimo e até estranho, em parte. Posso fazer uma pergunta? Sim. Nosso grande chefe, maestro da banda aqui. É, André, diz pra gente como é que você aguenta a gente esse tempo todo aqui. Dá uma palavrinha, por favor. Não, isso é uma maravilha. Essa formação, outro dia a gente estava conversando a respeito disso. Essa formação é uma maravilha. Ter o prazer de ter Guilherme de novo, Jober de novo, depois de tanto tempo, e gente que começou tudo comigo. É, eu tenho muito orgulho de falar que Fabrício e Guilherme são alunos dessa banda, mas que hoje são monitores, são ajudam a conduzir os ensaios, ajudam a consertar tecnicamente. E que maravilha que gente formada por a gente agora ajuda a formar a gente. Isso é muito legal. É, Guilherme veio para cá tão novo, teve um tempo fora e hoje volta trazendo uma bagagem de fora, trazendo o que aprendeu aqui também. Então, que é só agregou. Jober, que teve por tantas bandas, teve fora, agora volta e também traz tanta experiência para esse grupo. Fabrício, que teve fora um tempo, que volta agora. E Franca, que veio para cá já com uma certa experiência, mas que também trouxe um outro lado da música, outras influências. Isso é uma maravilha. Eu não tenho nenhuma dificuldade em aguentar vocês. Isso é uma satisfação me encontrar com vocês. Eu acho que em outras épocas, tempo de Babão Baba, eu acho que já foi mais complicado aguentar vocês, tomar conta para não beber durante a noite. Até porque vocês... Já visto que hoje a gente pode até tomar um vinhozinho aqui durante o ensaio, não está mais proibido. Seus pais deixavam vocês viajarem com a Sarau sob minha responsabilidade. Eu não sou tão mais velho assim, mas imagina você com 13, Fabrício com 14, 15. Imagina só como vocês esquentavam a minha cabeça e como é que era difícil para aguentar vocês. Mas hoje é muito fácil, isso não tem dificuldade nenhuma. Hoje é um prazer, hoje não tem dificuldade nenhuma não. Então, André, a gente vai encerrar esse bloco agora. Do programa Ensaio, vamos voltar no próximo bloco para você dar um parecer do início da Sarau para a gente, contar ali pelo menos os primeiros integrantes, como é que foi, para a gente continuar esse desenrolar do papo, Jober contar a história das pelo menos 19 mil bandas que ele já tocou, as bandinhas que ele ajudou a formar, até o projeto musical dele lá na cidade dele também, que é muito legal, para a gente continuar nosso bate-papo aqui do programa Ensaio, aqui, o bastidor dos ensaios das bandas. Valeu, até o próximo bloco.